Carlos, que é gerente da MRV. Seja bem-vindo, viu, mesmo, Carlos? Karine. Boa tarde. Boa tarde. E ele vem falar, claro, né, sobre realizar o sonho de ter o seu cantinho, a sua casa, o seu apartamento. Me fala aí, Carlos. Isso mesmo, Karine. Vou falar do melhor condomínio Minha Casa Minha Vida da região dos bancários, que é o Jardim da Costa, né? Lá você tem infraestrutura completa, é um clube de lazer, né? Você vai ter salão de festas, você vai ter piscina, você vai ter bicicletas compartilhadas e tudo isso, Karine, pagando muito, muito pouco. É menos do que pagar aluguel. E olha, o que eu achei mais bacana nesse condomínio, minha gente, eu já tô conhecendo, viu? É que é tudo extremamente moderno. Isso, lá você vai ter Wi-Fi, né, nas áreas comuns, você vai ter energia solar, bicicletas compartilhadas. Então, tudo isso, você que tem a renda a partir de R$ 2.000, você já consegue tranquilamente sair do aluguel. Então, se eu ganho R$ 1.000, você ganha R$ 1.000, você vai sair tranquilamente do aluguel, morando bem e pagando uma parcela bem pequenininha. Isso... E pagando o que é seu. Isso. Vai estar pagando o seu lugar para morar e para construir aí, criar a sua família. Isso mesmo. Só a MRV Engenharia te proporciona todos esses benefícios, né? Valeu, Carlos. E traga sempre novidades. Com certeza. Muito obrigado. Tem muita gente aí do outro lado da telinha sonhando em ter o seu canto, né? E ainda mais... um lugar bom, um condomínio bom de se viver. Valeu. Obrigado, Carlos. Viu? Obrigada. Até a próxima. Até a próxima. Ó, agora a gente vai falar.